galera, eu sou Ângelo Torres e eu estou aqui para te dar um recado muito legal. Quinta-feira vai estar acontecendo um evento online muito bacana que eu vou estar promovendo, que é um workshop de saxofone. É um workshop que eu vou estar falando sobre interpretação de saxofone. Você que é saxofonista, que gosta de ter uma boa sonoridade, que está precisando melhorar o seu som, melhorar a sua criação, esse processo criativo, criar bons solos, ter boas ideias no saxofone, esse workshop é para você. Então aqui na descrição desse vídeo tem um link para você fazer a sua inscrição. É bem baratinho, uma taxa bem baratinha. Eu tenho certeza que você vai gostar muito. Nós vamos ter um link, nós vamos ter um grupo fechado só para os inscritos. E caso você não consiga assistir na quinta-feira, de repente você está trabalhando ou alguma coisa assim, você pode, através desse link, assistir num outro dia. Mas não deixa de fazer a sua inscrição, beleza? Quinta-feira agora, dia 10, às 20 horas, às 8 horas da noite, workshop de saxofone, workshop de interpretação de saxofone com seu amigo Ângelo Torres. Separa tua dúvida e eu já te vejo lá. Um abraço, valeu!